O vice-presidente do Superior Tribunal de Justiça, Humberto Martins, que está no exercício da presidência, negou o pedido de prisão domiciliar do ex-prefeito de Santana no Amapá, José Antônio Nogueira de Souza, e do irmão dele, José Luiz Nogueira de Souza. Eles foram condenados à prisão em regime semiaberto pelo Tribunal de Justiça do Amapá por concederem carteiras de habilitação em troca de votos. Além de outros crimes contra a administração pública. No STJ, a defesa alega que o Estado não tem condições de garantir um cumprimento da pena dos dois no regime semiaberto, por falta de vagas. Eles argumentam que tal situação possibilita o cumprimento da pena no regime domiciliar. Ao negar o pedido, o ministro Humberto Martins destacou que a defesa não esgotou todas as possibilidades de recurso em segunda instância antes de acionar a Corte Superior. Além disso, Humberto Martins apontou fragilidades nos argumentos da defesa, já que o desembargador que analisou o caso não confirmou a falta de vagas.